Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Um dos mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Quem vai tomar conta da partida, hein, Maurão? Eu estou comentando em pé para enaltecer um dos maiores jogadores dos últimos tempos. Nem sempre elogiado como deveria, mas sempre fundamental pela qualidade, elegância e inteligência. Ele está... Bateu pro gol! Entrou, é gol! Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton, que bacana! Vem a batida! Categoria, hein? Foi espetacular a maneira como ele bateu na bola. É o tipo lance que o quadricéfalo manda lá na arquibancada fora do estádio. Mas o cara... É falta, não tem o que discutir. Retomaram a bola na hora. Piquet vai mandar a bola direto para o ataque. Meteu ali pela esquerda. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Kroos fez o lançamento para frente. A metida de bola. E ele aparece para o corte. Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? Então é básica, jogar exatamente as costas. É falta nele. Tá longe, tá, mas esse cara tem crédito. Dá pra arriscar daí. Agora é com Isco. Rakitic. Passe pra frente. Procurou alguém ali na frente. Ele avança, ninguém segura. Ele mandou a bola para frente. Isco, a metida de bola para frente. Isco ficou com a bola na tentativa da enfiada. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Tentou o passe, Messi. Apitou ali o juiz. Falta marcada. Olha a batida! Passou muito bem pelo alto. Benzema. Benzema. Meteu pelo alto. Mandou ela pra frente. Chegou e cortou. Benzema. Metida de bola ali para o companheiro. Suárez tentou a metida de bola. Recebe Suárez. Ninguém segura. Suárez. Olha aí a sorte que levou o goleirão. Bola enfiada entre a marcação. Isco. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Kroos.
correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Agora é com Isco. Lançamento por entre a defesa. Dominou a bola, pode cruzar. Messi. Busquets. Meteu a bola para frente. Suárez. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Rakitic. E agora, o que é que eu faço? Mandou a bola para o ataque. Rakitic. Vem o passe. Tentativa de passe, mas outro corte por ali. Estava bem colocado. Marcelo tenta o lançamento. Cross. Vinícius Júnior. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. E bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa se saiu bem. A metida de bola para frente. Metida de bola ali para o companheiro. Fim do primeiro tempo. 1-1 é o placar do primeiro tempo. Barcelona vai sair jogando. Barcelona dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. Messi! Boa defesa do goleiro. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Lá vem o time para o ataque. Que maravilha de jogada está acontecendo. A batida. Gol! Que bela virada. O jogo pega fogo. Ele chamou para a dança. Que beleza. Ajeitou e fez um lindo gol. Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. Lá vem a bomba. Assim não dá, perdendo um outro gol. Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances teve. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim. Saltou e tocou de cabeça. O cabeceio não foi ruim, mas acabou errando o alvo. Agora é com o Benzema. Vinícius Júnior. Bola enfiada pelo meio da defesa. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Cortou com a pontinha da chuteira. Bola enfiada entre a marcação. Messi. Messi ganhou, gol! Enfiou a cabeça na bola, um belo gol. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a frieza que o cara teve para marcar o gol. Marcou Griezmann. Que perigo, essa foi por pouco. Recebe Rakitic. Benzema. Isco. Busquets.
vai mandar a bola direto para o ataque. Meteu um bico nela, lá para frente. Isco. Benzema. Varane. Modric. Preparou. Vem o passe. Chutou. O Madrid está posicionando muita gente ali na frente da área quando tem que defender. É, você pode botar esses dois ônibus, mais um trem, um aerotrem, pode fazer tudo isso. Não pode ficar só aqui atrás, senão uma hora dá tudo errado. É, a proteção se restringe aos números, né, nesse caso. Fez o lançamento para frente. Rakitic. Griezmann. Passou pela defesa, tem tudo para finalizar. Tentou, vem a batida. O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Um golaço sem chances de defesa. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jeito. Três gols para ele hoje. A defesa não vai dormir direito hoje. Toda hora que lembrar dele é um gol atrás do outro. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Mais uma vez eles viraram na raça. Agora precisam segurar o placar. Cross. Lá vem eles de novo. Recebe Benzema. Lançamento por entre a defesa. Recebeu livre na ponta. Uma boa chance por ali. E o time parte em contra-ataque. Carvajal. Kroos. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Alba procurou alguém ali na frente. Rakitic. Ele chega para fazer o corte. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Jogou na frente para ver o que dá. Chegou na marcação e recuperou a bola. O jogo não acabou ainda. A defesa tem que estar mais ligada. A batida! Esse é um tiro direto. É sempre perigosa a bola parada. Frontal ao gol. A cobrança dessa falta deve ser o último lance do jogo. Cross! Fechou os olhos e mandou uma bomba, mas errou. Tempo esgotado, o apito final está chegando. O Barcelona está conquistando um belo resultado. Oh, Messi! Quase! Caramba, essa passou bem em pé. Saiu por centímetro. Acabou, fim de jogo. Um jogaço, uma linda vitória de virada. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? O Barcelona tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem.
Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores. Griezmann! Gol! O time já manda no placar desde cedo. Que beleza! Deixou o zagueiro na saudade. Um golaço! O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol. De bala! Perdeu! Se ele tivesse dominado melhor a bola, teria feito gol. Vai mandar a bola direto para o ataque. Agora é com Rakitic. Alexandre procurou alguém ali na frente. Recebe Ronaldo. A posição é muito boa. Ronaldo! Opa, que beleza! Desse lance que o estádio faz. Gente, uma jogada sensacional. Que belo contra-golpe. Eles não mereciam perder essa chance. Tentou o passe. Tava bem ali, tomou a bola. Chegou rasgando por baixo. De bala! Gol! Esse gol de empate vai colocar o time no jogo outra vez. Uma pancada, hein? Sem chances para o goleiro. Belo lance, grande finalização, uma pancada e um belo gol. Bobearam, né? Estavam com a cabeça no gol que fizeram e acabaram levando o empate. Ramsey. A metida de bola pela direita. Saiu a bola. Lá vai ela pela lateral. Barcelona, acionando bastante os laterais, tanto para jogar lá na frente no ataque, como para bloquear o avanço do adversário. Um pouquinho de tudo. Interessante, talvez seja uma tentativa de anular as jogadas lá na origem. É fato, melhor do que tentar subir para cabecear, para afastar o perigo, melhor não deixar nem cruzar. Por isso que a marcação tem que ser forte desde o lado do campo. Recebe Ronaldo, de bala. Pjanic. Tenta o lançamento. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. A ideia foi ótima, a visão do jogo também. Só faltou acertar o passe. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Costa. Recuperou a bola de novo. Fez o lançamento para frente. Passe para frente. Rebatida do goleiro. Lá vem o tiro. Boa defesa do goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Salvou o goleiro. Alba. Dembélé. Alba. Metida de bola ali pro companheiro. Bola enfiada pelo meio da defesa. De bala. Vem o passe. Recebe Ronaldo. Lá vem o tiro. Ronaldo. Gol! Que bela virada. O jogo pega fogo. Um golaço sem chances de defesa. Podia ter o gol. A batida. Gol! Para esse time o jogo só acaba quando termina. Que
de raça, com vontade de buscar o placar. Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. Pensou rápido, brigou rápido e fez um belo gol. Eles estão voltando para o jogo. Vou dizer uma coisa, hein? Melhor não dizer nada. Faz um gol e toma outro. Chutou! Gol! Um gol para passar à frente de novo. Ficou de cara pro gol, botou para dentro com categoria. Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre, livre dentro da área. Pediram para tomar outro gol. Hoje ele vem a batida! Gol! Mal deu tempo para comemorar e já saiu outro, hein? Que beleza! Ele não inventou muito, foi lá e botou para dentro. A zaga não viu a cor da bola, o goleiro não viu a cor da bola e quem sabe faz o que fez, né? Belo gol, grande jogada de um cara que sabe executar. Segue o jogo, agora 2 gols de diferença. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né? Ramsey. Bola enfiada entre a marcação. A metida de bola. Agora é a vez de Douglas Costa. Pô, o cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Era hora de ser menos faminha, sei lá. Recebe, Matt, chutou! Tirou do goleiro, mas ela foi na trave. O juiz apitou. Termina a primeira etapa. Impressionante, Milton. O ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira. Grava aí. Que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Foi um gol atrás do outro no primeiro tempo. Mas a vantagem é de apenas 2 gols. Apita o árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. Chegou junto, roubou a bola. Griezmann. Chegou bem, recuperou a bola. Mandou a bola ali pela esquerda. Ronaldo. Lançamento por entre a defesa. Dembélé. Ramsey tentou a metida de bola. Costa procurou alguém ali na frente. Deixou o marcador da saudade. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Agora é com o Messi. Passou pelo marcador. Recebe Messi. O jogo está parado. Marcado o impedimento. Abriu o jogo lá na direita. Ele tem espaço para a jogada. Mandou a bomba. Ele mandou a bola para frente. Messi. Partiu com a bola. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Recebe Griezmann. E ele consegue o desarme. O juiz acaba apitando uma falta. Rakitić se ajeita por ali para fazer a cobrança. O Barcelona precisa marcar muito esse gol agora. Rakitić! Já tinha gente comemorando o gol de falta, mas o goleirão estava lá. Uma bola muito difícil, uma grande defesa do goleiro que estava atento. Bateu para frente. Dembélé! Jogou a bola lá para frente.
Lá vem o time para o ataque. Dybala. Ele tem uma ótima oportunidade, dá para bater. Segura o goleiro. Roberto. Lançamento por entre a defesa. Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. Griezmann. Messi. Tentou o passe. Meteu a bola para frente. Eles já recuperaram a bola de novo. Agora é com o Matuidi. Eles não estão muito dispostos a fazer a linha do impedimento. Mas se você não quer adversários recebendo bolas nas suas costas, não é exatamente isso que se faz? É uma das estratégias, mas para isso, para a linha de impedimento funcionar, não só precisa ter uma coordenação muito grande, como a arbitragem também não atrapalhar, né? Então você acha que eles estão certos? É, Milton, na teoria sim, mas na prática a gente sabe como as coisas mudam no futebol, até por interferências externas. Eu, para esse jogo, eu arriscaria como eles estão fazendo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Despachou lá para frente. Bola fora de campo. Arrancou pela direita. Costa. Costa cruza. Bela saída do goleiro. Busquets. Messi. Rakitic. Ramsey. Que maravilha de jogo, Ronaldo. A trave salvou. Rakitic. Rakitic. Bola enfiada entre a marcação. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Agora é com o Ronaldo. Busquets. Avançou em direção à área. Abriu ali pela direita. Recebe Messi. Meteu um bico nela, lá pra frente. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Chegou na marcação e recuperou a bola. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme precisos. Deixa. Limpou todo mundo, agora é só fazer. Lá vem a batida! Gol! Parece que não acaba mais! Que goleada! Com 3 gols na frente, já dá pra comemorar. Uma jogada fenomenal, fez tudo sozinho. Esse é o instinto do goleador. Quando você consegue entrar na área, ter sangue frio pra acertar o chute e o mais importante, fazer o gol. E ele demonstrou essa calma de sobra. Esse é o terceiro. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Que bela atuação do time. Arrancou a vitória de virada. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro?